Qualidade. Confiança. Garantia. Maninho Car, o seu veículo está aqui. Uma caminhonete Palio Weekend vermelha, placas IIU-7885, foi furtada na noite dessa terça-feira, 6 de dezembro. Segundo informações, o veículo, que pertence ao vendedor de mel Silvio Schwalm, foi levado de sua residência na localidade do Praço do Franklin, no interior de Tapes, por volta das 11 da noite. O proprietário só teria percebido o furto nessa manhã. Em uma localidade próxima, no Rincão da Sarafana, também na terça-feira, um Fiat Palio placas IMT-5779 teve as quatro rodas, o step e ferramentas furtados. Segundo informações, o proprietário, que trabalha em uma lavoura de arroz próximo ao local do furto, só percebeu o ocorrido ao sair do trabalho, por volta das 7h30 da noite. O veículo, além das rodas, teve o tanque de combustível danificado, a bateria e ferramentas como chave de roda, macaco, machadinha, uma foice e dois alto-falantes levados. A Polícia Civil investiga os casos e busca pelos veículos. Se você tiver informações, entre em contato com a Delegacia de Polícia pelo telefone 3672-1100 ou com a Brigada Militar pelo fone 99872-9795 ou pelo telefone de emergência 190.